How could this happen to me? I made my mistakes. Got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. Ah, esse vídeo está muito engraçado. Os momentos mais engraçados do mundo do Clash Royale. I am the one who is going to get respect up on the street. I know we shall no game the one to get you when you get the one stoning, blading, flaming, fling. Turn down for a bum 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 bum. Turn down for a bum bum bum. Ba sparach bara spa pa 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 pa. Spara pa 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 pa. Turn down for a bum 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 bum. Turn down for a bum bum bum. Ai, acabei de postar o vídeo. Deu muito trabalho pra editar. Espero que a galera tenha curtido pra caramba. Vamos ver. Vamos ver se a galera curtiu o vídeo. Deu trabalho pra editar. Vamos ver. Oh, meu Deus, quantas visualizações. Quantas visualizações não bateu 800.028 likes? I am the one, the way your son, don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the best, the sun will pop the...